Bom dia. O junho que está apenas se iniciando já foi confirmado que vem malhação, né? 96, a primeira malhação. E Amor com Amor se paga que terminou recentemente no canal Viva. Muitas especulações já surgem em relação a julho. E segundo fontes especulatórias dos meus VHS, não é mesmo? Meus VHS. É, provavelmente pode ser que julho já venha com guerra do sexo, tão aguardada por todos nós. 1983, que foi um grande sucesso do Silvio de Abreu, com Fernanda Montenegro, Paulo Autran, Tarcísio Meira, Glória Menezes, Mário Gomes, Hélio Souto, Sônia Clara, Iara Amaral, o Arifantora, Lucélia Santos, assim, um grande elenco, né? Um grande elenco mesmo. Foi um sucesso arrebatador de novela das 19 horas das sete, né? E também está sendo aguardada agora para o segundo semestre A Próxima Vítima. Por que não, né? De repente, Guerra do Sexo e A Próxima Vítima... Virem juntas. Eu acho assim, é minha opinião. Todas as novelas que terminam no canal Viva não deveriam vir automaticamente para o canal para a plataforma do Global Play. porque eu falo isso? Os grandes clássicos tão prometido para todos nós, em maio de 2020, que viriam duas novelas por mês, os 50 grandes clássicos até agora no momento não entraram. As grandes novelas, né? Já entraram. Lógico, clássicos bem aguardados por todos nós, como Vale tudo, Tieta, né? entre outras. Mas a gente também temos que aguardar, é, que acho que termina agora em setembro, que temos Belíssima, que é, é, celebridade Belíssima, Senhora do do, falar Senhora do Intestino, Senhora do Destino e Por Amor aí a gente não vai ter mais na plataforma nenhuma versão picotada, né? E também o pessoal diz muito que elas por elas tranças e caretas e algumas novelas faltam um capítulo, dois. O que eu já disse e vou repetir: fã de novela como eu sou, a gente quer sempre assistir, reassistir ou assistir a novela na íntegra. A gente às vezes critica porque falta um capítulo, falta uma imagem. Mas eu acho que a, a Rede Globo, que detém as novelas, tudo, há uma série de burocracias com direitos autorais e tudo mais, deveria sim. Temos a novela Elas por Elas. Ela está liberada para entrar na plataforma, mas ela falta três, quatro capítulos vamos colocar mesmo assim ou fazer uma enquete eu acho que quando o canal Viva tinha enquete ai, ah, vamos temos três novelas vocês vão escolher lógico como todos nós somos fãs de telenovelas o que que a gente ia querer todas as novelas grandes que nós queremos então precisa saber como está o acervo da Globo porque a gente sabe que teve um incêndio na Globo a Globo perdeu algumas novelas. Isso é um alerta que serve para toda a nossa memória nacional que não é preservada. né Porque você vê, uma empresa como a Globo, tudo bem. É, hoje temos grandes tecnologias, talvez no passado não tinha, mas a gente percebe que há uma. Qual a palavra que eu posso usar? Há um um desleixo né com a memória ai já passou já fez sucesso joga lá no, no quartinho da bagunça é o que eu penso não só da Globo como de todas as emissoras como de nós mesmo né com a vida às vezes a gente tem uma alguma coisa que nos né que nos é, acredito assim uma fotografia uma revista alguma coisa a gente sempre acaba ah, joga lá naquele canto, joga lá no quartinho, põe lá na prateleira, põe lá no em cima do guarda-roupa, né? Porque a gente tem muita essa questão de deixar lá em cima do guarda-roupa. Então é isso, vamos aguardar agora julho. Tem muitas novelas boas para entrar na plataforma do play e também no canal Viva. Né? Temos aquelas novelas que foram. É, a... Um dos meus VHS me lembrou disso que eu não estava lembrando que a versão de pecado capital de 98 foi rejeitada no Vivo então ele falou será que elas não vão entubar a gente né na plataforma do Global Play pode ser pode ser que sim pode ser que não então tem muitas novelas que o canal Vivo prometeu e não entrou como jogo da vida eles falam que em 2023 vem locomotivas que aí, 2024, na plataforma do Globoplay, vem a, se não me engano, a Rainha da Sucata. Então, assim, lógico, são duas novelas por mês. Tem minisséries, né? Recentemente terminou A Casa das Sete Mulheres. Tem Chiquinha Gonzaga, que terminou. Tem a uh, Um Só Coração, que eles prometem, de novo, reprisar no Canal Vive. De repente, vai entrar. Tem a, acho que a Muralha. Eu não sei se a Muralha tá ou não na plataforma. Então tem muito a Rede Globo tem muito acervo, não só de novelas e minisséries, como também de programas que eu acho que muita gente gostaria de ver. Né? Malu Mulher, Armação Ilimitada, os próprios episódios que foram poucos do Mário Fofoca, do Luiz Gustavo, que ele fez o... e na novela Elas por Elas. Tem muita novela, né? Tem novelas também recentes, por, por exemplo a segunda versão de Ciranda de Pedras, de 2008, eu particularmente gosto muito. Eu não assisti, eu era criança quando passou a primeira versão, em 1981, mas cada um tem a sua novela preferida, cada um tem sua. É, memória afetiva por aquela novela, né? Tem um... Se eu não estiver falando besteira, acho que um dos meus VHS falou... Queria... É, não, acho que não foi um dos meus VHS. Uma pessoa falou que tinha vontade de ver o... Agora não lembro se é os, os Lírios do Campo, alguma coisa assim. Uma novela também não tão antiga. Acho que é do o final dos anos 70 e anos 80. Tem Escrava Isaura, de 75... Né, que está muito prometida temos louco amor que nunca ninguém falou nada champanhe também nunca ninguém comentou nada a respeito se entra na plataforma se entra no canal Viva como que está a questão de direitos autorais sol de verão eu não sei se eles represariam porque já quase terminando a novela assim, já bem caminhado o Jardel Filho faleceu né temos muitas novelas boas né para entrar e para ver, né? A gente sabe que também o coração de estudante está prometido para a plataforma, perdão, para o canal Vivo. Então, assim, há algumas coisas, né? Vamos aguardar, vamos é, esperar para que realmente as coisas aconteçam, para que todos nós é, vamos ficar felizes com novelas que tantos aguardamos, que temos vontade de rever, assistir, porque é aquilo que eu falo, a novela, como o futebol e o carnaval, são paixões nacional do brasileiro. Muita gente diz, ah, eu não gosto de novela, eu não assisto, mas mentira. Eu sempre digo isso, que quando a Odete Reutemann foi assassinada, foi na véspera de Natal de 1988. E eu lembro como se fosse hoje. Isso é uma coisa que marcou. Então, são as memórias afetivas que a gente tanto diz. Estávamos, é, tinha algumas pessoas na sala, pouquíssimas pessoas na sala, e todo mundo na cozinha, na copa da casa da minha tia, estava todo mundo reunido. Aí quando falou assim, ah, a Odete vai ser assassinada. Não sobrou uma pessoa na cozinha e na copa. Todos, tios, primos, tias, primas, e aí aquela coisa, ah, o homem fala assim, ah, eu nasci, mas todo mundo foi para a sala. Né, para ver o assassinato e até o fim da novela ficou aquele suspense. Quem matou Odete Reutemann? Não eram épocas, né? não tínhamos internet, não era época de redes sociais, mas o Brasil parou, era rádios, concurso para saber quem que matou Odete Reutemann. Não se falava em outra coisa naquele né? final de 1988 para começo de 1989. Então é isso. Agradeço a todos vocês que Assistem meus vídeos, obrigado, porque tudo é feito com muito carinho. É coisas que eu gosto, são coisas que eu curto. O canal é diversificado, eu não falo só sobre novelas, eu falo sobre Carnaval, eu falo sobre o Oscar, Copa do Mundo, Olimpíadas e concursos de Misses também. Curtam. Compartilham, se inscrevam, ativem o sininho. Obrigado por tudo! Obrigado aos meus VHS, ao José Milton, a Zuleide, e obrigado a todos que sempre estão ali comentando, falando, me dão sugestões se quiser. Eu estou sempre aberto a todos vocês. Muito obrigado e um bom domingo para todos nós. Até mais, pessoal!